Título branco sobre fundo preto. Impressão dos sentidos. Marcelo e os alunos em volta da mesa de trabalho. Ele ri, fala ao grupo. Atenta, Ariane faz que sim com a cabeça. Tem cabelos bem loiros. Goivas e rolo de tinta sobre a mesa. De esmalte rosa, Bruna segura uma colher de madeira. Ao lado de Mariana, Patrícia tateia a matriz com uma borboleta entalhada. Está de terninho preto. Márcia conversa com Charlene. A tela escurece. Ao lado da sorridente Mariana, Marcelo tira com cuidado o papel sobre a matriz na prensa de cilindro. Coloca a mão dela sobre o relevo impresso. Rindo, ela confere com o indicador as saliências e reentrâncias gravadas no papel. Título branco sobre fundo preto. Luz da tinta. Uma mancha de tinta cinza escorre pela tela. Na cabeceira da mesa de trabalho, Ana sinaliza em libras para 7 jovens alunos à sua volta. Tem cabelos pintados de ruivo e está de camisa branca. Marcelo está a seu lado, usa barba. Os alunos conversam em libras entre si. À esquerda, Iana usa óculos e camiseta vermelha de mangas curtas com 3 listras douradas nos ombros. A seu lado, Guilherme, de camisa xadrez. À direita, Mozart tem cabelos crespos e está de camisa branca. Ana mostra uma gravura em tinta preta. Agora, na lateral da mesa, à esquerda, Ana segue conversando em libras com os alunos. Marcelo aparece de costas à direita. Está de camiseta preta. Os alunos desenham a lápis. João Vitor aparece ao fundo. É um garoto de óculos, magrinho, com aproximadamente 12 anos. Ele sinaliza algo que faz Marcelo e Ana caírem na gargalhada. Todos riem. Tá aí, então, o trabalho do Estúdio Híbrido, né? A gente acompanhou agora nesse VT, inclusive com audiodescrição, que torna esse vídeo mais acessível a um número grande de pessoas. E para quem se interessou por esse projeto, vai poder acompanhar agora até o dia 17 de novembro. O resultado dessas oficinas está numa mostra na Casa de Cultura Mário Quintana, até o dia 17, com entrada franca. Lá você vai poder acompanhar as matrizes em madeira que foram utilizadas na oficina, as impressões em papel, também relatos em vídeo, tudo vai estar lá nessa mostra. E no dia 9 de novembro, no sábado, à 1 da tarde, vai ter uma visita guiada com audiodescrição. Você também pode participar dessa visita guiada. Precisa apenas se inscrever antes para reservar sua vaga. A entrada é franca, mas as vagas são limitadas. Então, quem quiser participar, manda um e-mail para tagarelasproduções@gmail.com, tagarelas com 2 L's e sem cedilha. Faz ali a sua inscrição e acompanha lá todo esse trabalho feito pelo Estúdio Híbrido. Está na Casa de Cultura, acho que vale a pena a gente conferir. Vai ali, faz uma visitinha à Feira do Livro, depois passa na Casa de Cultura e acompanha mais ainda. Cultural da cidade, né, Helena? Agora se preocupando com a questão da acessibilidade. É verdade. Mariana, obrigada, bom fim de semana. Igualmente, bom fim de semana, até segunda. E agora a gente faz um rápido intervalo e já voltamos.